Tá, pera aí, vamos falar. Novo cenário. A gente vai fazer pão com cenoura hoje. Pão branco. Pão, leite e cenoura e manteiga. Ok, pão, leite, cenoura. Não vai ovo nesse pão? Vai ovo. Então, cadê o ovo, Alexandrina? Oh, meu Deus do céu. Tá economizando ovo? É, não vai esconder o ovo, não. É o pão que a gente comeu bem muito da outra vez e o povo ficou com vontade. É. Então, eu ia comer também. Tem uns que escondem o ouro. Você esconde o ovo, né, Alexandrina? É, eu escondo o ovo. Aqui não, mas agora já descobri o ovo. Beleza, então, quando a gente vai fazer pão, a primeira coisa que tem que fazer é... O fermento. Pra crescer. Pra crescer. Beleza. Deixa eu... achar uma caneca aqui que eu vou pôr o leite. Então, mas mostra o pacotinho aí pra aqui pessoas. Aqui o pacotinho. Vê lá. Ah, vamos ver quantas gramas tem esse pacotinho. É diferente, tudo não, bem. Mostra o pacotinho que eu quero ver pra ver quanto que tem de fermento. É 10 gramas, equivalente a 3 tabletes. Olha aqui o tantinho de leite, ó. Tá vendo? Mas só sim. Esse pra crescer o fermento. Então é 200 ml, um copo americano de leite. É. Você não tem aquele copinho medido? É, mas é 200 ml. Eu tenho certeza. Eu posso assim, né? Certeza. Mas é isso aí. Vai dar um copo desse. Ó, xícara danada, hein? É, xícara. Olha lá, um copo de leite. Mostra aí pra turma. Um copo de leite. Um copo de leite. Vai esquentar pra colocar o fermento pra crescer. Eu não gosto de esquentar nesse copo. Não, mas tem que ser no grande porque ele cresce, né? Não, mas eu vou pôr aqui pra crescer porque eu já perdi o fermento. Só vou esquentar aqui porque eu não gosto de esquentar nesse copo. Então, mas Alexandrina, tem que explicar para as pessoas que o leite não pode ser fervendo. Não pode ser fervendo. Qual é a temperatura que você faz? Olha, peraí. Eu vou pôr 30 minutos, né? 30 segundos. 30 segundos, é. Deixa eu ver se já tem. Ainda não, né? É, tem que ser um minuto, né? Leite gelado. Eu vou pôr no açúcar aqui. Não. Não? Peraí. Não põe nada, Alexandrina. Nada, Alexandrina. Tu é muito... espera, tu é muito avexada. Espera, Alexandrina. Ó, tá tudo aqui agora. É. Tá todo mundo aí? Tá todo mundo aqui. Tesoura pra cortar fermento. Esquentou, Alexandrina? Esquentou. Agora esquentou. Tá bom. Mas então, como é que você sabe que tá bom? Você põe o dedo aí dentro? Não, a caneca tá quentinha. Então, porque é o seguinte, sabe como eu faço para as pessoas? É a temperatura de mamadeira de nenê. É, esse daqui tá de mamadeira de nenê mesmo, porque eu esquento pro Benjamin. Então, para eles saberem, né? É. E aí, o que mais? Agora eu vou colocar uma conchinha de açúcar. De açúcar. Duas conchinhas de açúcar. Duas conchinhas de açúcar. Ó, isso é uma conchinha. A conchinha é uma colher de sobremesa, gente. Isso aqui? Não. Esse aqui é uma conchinha de tirar açúcar. É, eu sei, mas dá é equivalente. Duas colheres de sobremesa. Ah, tá. Para as pessoas saberem, né? É. Agora você põe o fermento. Aqui, ó. Absorve com o fermento. Assim. Você nem vai botar o dedo aqui dentro para saber se estava. Eu coloquei. Ó, tem que estar assim, misturado com açúcar, ó. Sim, senhora. Aqui, agora põe o leite. Agora joga o leite aí dentro. É. E reza pra ele não morrer, né? É. Não, ele não vai morrer, ele vai crescer. Então agora você cobre ele. Agora eu cubro. E deixo lá. Deixa crescer. É. Vou tirar bem aqui. Meu dedo tá limpo, viu, gente? Agora eu vou deixar ele aqui pra crescer, viu? Vou cobrir ele aqui. Deixa ele dentro do micro-ondas, que é quentinho já, né? É, pode ser. Porque ali já tá quente. Só não pode ligar o micro-ondas com o prato dentro, né? Pois é. Não, mas eu não vou ligar, não. Não, eu não vou deixar você fazer isso. Como é que eu esqueça? Porque eu não tô afim de dar outro micro-ondas. Ela tirou da tomada até. Eu tiro. Bom, enquanto o fermento cresce... Agora, enquanto o fermento cresce... O que que a senhora vai fazer? Eu vou preparar a massa aqui. Uhum. Vou pôr o leite pra esquentar. Peraí. Leite pra esquentar. Uhum. Alexandrina, se você não se organiza, eu organizo. Pode deixar, viu? Olha como ficou melhor a filmagem aqui, ó. Dá pra ver a Alexandrina de frente agora. Nossa, menina. Todo mundo reclamava. Oh. Ok, vamos ver quantos copinhos vai. Vamos ver. Você não sabe quantos são? Não. Eu não meço. Ah, você não mede? Tô medindo agora. É isso. Oh, tá aprendendo a tirar as coisas da frente.
Você sabe pela canequinha, mais ou menos. É, né? Eu não meço. Aqui, ó. Vou pôr 3 copos. 3 copos? É. Deu? Ó, vai dar meio... Um pouco mais de meio litro. É, tá vendo? Deu meio litro, ó. Um pouco mais de meio litro. É. Então, mas agora... isso é importante. Não precisa ser uma medida muito certinha. É. Porque se faltar líquido, você bota leite ou ovo. Eu boto leite e ovo. Ou se agora faltar eu vou pôr, ó. Farinha, você bota mais farinha. É. Eu vou esquentar aqui ele bem. Mas vai ferver esse leite, não? Como não, que é? Não, vai esquentar bem. Vai esquentar bem. É. E eu vou pôr o ovo aqui, ó. Quantos ovos você vai usar? Eu usei só um. Só um? Eu usei naquela massa lá só um. É? É. Só um ovo. Mas, ó, se a pessoa quiser, ela pode pôr mais pode também. Pode pôr mais, é. Não vai ficar... Eu, essa receita eu vi só com um ovo só. Ah, é? É. Essa daqui só é com um ovo só. Não põe mais, não. É um pão super econômico. É. É, nesse tempo que tá faltando, tá ovo, faltando é ovo. É só um ovo, gente. Só um ovo. Agora põe uma... Um tanto de sal. Um tanto de sal. Assim, ó. Uma colher de chá de sal. É. Porque pra não ficar com muito sal, porque não pode também ficar com muito sal. Sim, senhora. Entendeu? E você botou açúcar depois naquele pão mais? Não. Não. Não vai mais açúcar agora? Não colocou mais açúcar, não. É só isso aí mesmo? Só esse mesmo, que põe no fermento. Ok. Olha, eu tô desmanchando aqui e eu vou pôr um pouquinho de café. Café? É. Uma colherzinha de café. Como assim? De pó de café? Não, eu vou... Hoje tem... Ah, não, você não queria o café? Eu vou tomar só. Deixa ela dar cor. Não, é pra tirar o cheiro do ovo. Ah, o cheiro do ovo. Ah, esse truque aí eu não conhecia. Ah, pois tem. Coloca um... Uma colherzinha de café, ó. Então joga uma colher de café pra tirar o cheiro do ovo. É. Esse café tá com preguiça aí sair dele, Alexandre. Será que tem café? É, não, ah, é, tem café. Aí, okay. Ó, uma colher de café. Uma colher de café. Pra tirar o cheiro do ovo. Agora eu ponho 2 colheres de manteiga. Daí eu vou pôr... Manteiga? É. Só que eu vou pôr aqui, deixa eu ver. Ah, você vai botar a manteiga aí pra derreter, é, né? É. Já tá bom aqui, ó. Já vou desligar. E eu vou pôr a manteiga aqui, porque também ela tá... Já esquentou? Já. Mas o Alexandre... Mas assim, você tá muito destravalhada, filha. Nossa senhora. Será que eu tô deixando você nervoso ultimamente, não? Não, é porque eu sou assim mesmo. Tem dia que eu vou fazer as coisas, é uma... É supetão, é... Aí você gasta o dobro do tempo limpando, né? É, também, né? Vamos mexer aqui pra manteiga derreter, a ó. A manteiga tem que derreter. Tem que derreter. Bom, se a pessoa quiser, ela pode usar óleo, banho... É, mas essa daqui é com manteiga. Certo. Ela colocou 2 colheres de manteiga. Então vai ficar mais gostoso. Aham. Olha, agora eu vou despejar aqui, ó. Despeje. Ó, derrete mesmo, né? Derrete. Ele ainda vai derreter mais ainda. Deixa eu... Pra não descer no fogão. Ah, é. Senão vai grudar no fogão da Alexandrina. Não, como é? Grudar. A relíquia da Alexandrina. É. Meu fogão. As meninas que eu cuido mais de fogão do que de mim. Vamos ralar a cenoura? Vamos. Vai botar a cenoura inteira? É. Um cenourão, então. Cenourão. A cenoura tá bonita, ó. Ah, tava bonita mesmo. Tá aquele cheiro de cenoura doce, gostosa. Sério? É. Tava tudo bonito lá, viu? Ah. Até a cara das pessoas. Todo mundo feliz porque voltou as coisas nas prateleiras. Nossa, mãe do céu. Nossa, você faz isso assim, eu faço em cima de um prato, porque daí já não tem que fazer tanta força. Não, mas aqui não tô fazendo força, não. Não? Seus braços devem ser muito fortes, né, Jandeira? Uhum. Pra segurar esse negócio no ar aí. Aham. Uhum. Agora chega, porque senão eu vou ralar minha unha. Vai ter unha dentro do pão. Sangue? Não, isso aqui, olha, você não vê, mas isso aqui é amolado que só. Eu sei. Nossa, é. Isso aqui é fé. É fogo. Tipo, se deve ter rabo, deve dar um doce no pão. Eu acho que dá também. Abóbora. Aham. Uhum. Dá pra fazer com várias coisas. Dá. Mandioquinha salsa, pois batata, é. Abóbora. Se quiser pôr salsinha aqui, tem muita. Não, não. Não, vamos fazer. Fazer só com cenoura, é, né? É, só... Olha, olha. Menino. Olha, olha. Olha, olha. Olha.
Olha. O negócio nem tá pronto, ela olha, olha, olha. Não, eu acho bonito. Deixa eu ver o fermento. Vamos ver se já cresceu. Cresceu. Começou a crescer já? Começou, ó. Ah, começou mesmo. Começou. Então, isso é importante as pessoas saberem. É. Ele tem que começar a espumar, né? É, e ele já tá subindo, ó. Já se uniu cheirinho, tudo, ó. Cheirinho de pão. Já tá com cheiro de pão, ó. Então, e tem que falar para as pessoas também que esse leite aqui, ele, o que tá com a cenoura, não pode estar muito quente. Não, também não. Senão ele mata o fermento. É, é. Ok, o que você vai fazer agora? Agora senhora? Eu vou pôr, vou pôr ele aqui dentro e já vou pôr o trigo. Sim, senhora. Certo? Joga o fermento aí dentro. Joga o fermento aqui dentro. E já vou pôr. Rapa tudo. Tudo pra não ficar nada. Que o Alexandrino não perde nada. Não, nada, não pode. Ô gente, o Adriano tá me ajudando. Olha lá, eu vou mostrar, Adriano. Ela não vai só comer. A mulher tá trabalhando hoje também, olha lá. É. Olha pra câmera e dá uma linguinha. Vamos pôr, Chico. Ai. Você despeja de uma vez ou aos pouquinhos? Não, eu vou pôr nos pouquinhos. Sempre é bom botar aos pouquinhos, né? É, é. Vai que é demais, né? Então. Nossa, tá tão diferente, Alexandrina. Eu? Não, nessa mesa assim, ó. Ah, pra... tá. É. A gente sempre faz hoje tudo torto, né? Tudo torto. Hoje vai ficar tudo reto. Tudo reto. A baiana deu uma retada. Olha, agora eu vou tirar daqui, ó. Minha mão tá lavada, gente. Tá limpa? Mostra, tá... mostra, mostra. Olha, tá gente, limpa. Minha mão está limpa, que eu vou passar no pão. Eu lavei hoje já 1.500 vezes. Nossa, eu já lavei minha mão. Sua mão não gasta, Alexandre, de tanto lavar? Não gasta. Nossa. Não gasta, não. Mas o segredo é o sabão da Alexandrina. É, e também não gasta porque... Engraçado, né? A gente lava a mão o dia todo, devia gastar, né? É. Ô, Alexandre, tem truque pra amassar isso aí, não? Apertar bem. Olha, tá vendo? Ainda tem que pôr mais trigo, ó. Não e... vai só um quilo, não. E vai gastar mais de um. Vai gastar mais, é. E a massa tá quentinha, Alexandre, né? Não muita. Deixa eu ver, posso botar Pode. Mais? Sua mão tá limpa? Mais ou menos. Não vai esquentar esse negócio, não vai matar todos os bichos. Não, não vai esquentar. Vai? Lógico que vai esquentar. Isso aí vai esquentar no forno. Não, a gente vai pôr ela no sol. E sim, mas ela vai, na hora que ficar no forno, mata todo mundo. É. Não tem bicho nada aqui. Da sua mão, você não lavou, né? Eu fiz carinha no Zulu só. Credo, você lavou. Você lavou. Mas eu fiz com a outra mão. Ai, bom, Alexandre, a massa aí até que horas? Daqui a pouco, até ela ficar soltinha. Até soltar a sua mão, né? É, até soltar da minha mão, não pegar mais na minha mão. Bom, vamos mostrar enquanto isso. A Adriana está trabalhando também. Gente! Olha, Alexandre, a gente fez o pedido e o ajudante apareceu, né? Pois é, né? Graças a Deus. Deus é bom, Deus é bom. Tudo que a gente pede pra Deus, Deus ajuda. Tem que ver o quanto que ela vai querer de salário também. De salário? É. Olha. Você vai pagar ali em comida. Olha, Adriana. Não, quem paga é o Chico. É. Eu não. Eu faço as minhas compras no cartão e depois ele me paga na hora do fim do mês. Já faz tempo que eu não preciso de ajudante, né? A Alexandrina que tá atrapalhada aí. Eu compro lugar. As coisas e falo, amor, olha o presente que você comprou pra mim. Aham. Eu? É, amor. Ah, olha o que você comprou pra mim. Olha lá, tá vendo? É. Já aprendi agora. Só tô dando corda, só tô dando corda. Depois. Você faz isso com pão, Alexandrina? Eu faço. Da surra? Aham. Gente do céu, eu jamais faria isso. Coitado do pão. Eu trato ele com carinho. É? É. Já não tá grudando na mão mais? Ainda tá um pouco. Ó, ainda tá. Ah, tá aqui. Então, Alexandre, enquanto tá grudando... Enquanto ela tá grudando na mão... Você vai jogando daí farinha. Daí eu vou jogando um pouco de farinha. E aqui, ó, você aperta com toda a força que você tem. Com toda a força? Com toda a força. Eu não aperto com força, não. Eu aperto. Eu só jogo tem que peso unir do meu corpo.
Não, eu jogo com toda a força que eu tenho. Bom, é verdade, você não faz academia, então é bom. Imagina. Fazer força aí. E tu faz? Ah. Tu faz academia? Não, é só de segurar a essa cana. A academia do Chico é inchada. Não, que inchada. Ele não tá trabalhando esses dias, não, né? A minha academia é a câmera. Ah, então, você joga a farinha. É, e aperta pra ela unir. Isso. Aí, tá vendo? Já tá soltando, ó. Uhum. Tá vendo, ó? Tá vendo. Já não tá mais grudando na mão. Legal. Ô, Alexandrina, posso dar palpite? Aqueles palpites chatos? Pode, né? Você não pode ficar sem palpite. Não consigo. É o seguinte, Alexandrina. Se a pessoa não tiver farinha de trigo, vamos dizer que ela só tem meio quilo de trigo, né? Ela pode colocar fubá. Pode. Ela pode colocar. Eu já coloquei. Já colocou, né? Eu já coloquei. Pode colocar polvilho. Pode. Pode, pode colocar arroz. Coloca. É. Assim, mandioca, o arroz. O arroz é o seguinte: você ou cozinha o arroz sem sal, sem nada, sem gordura, espera esfriar e joga o arroz aí dentro. Ai, não sabia. Nem aparece que tem arroz. É? É. Ou senão você pega o arroz cru, bate no liquidificador e coloca aí. Faz uma farinha com ele. Ou senão você deixa de molho até ele ficar bem inchadinho e coloca aí também, ele fica bom. Não sabia. Bate no liquidificador e coloca aí. Ou senão você coloca batata cozida, mandioca cozida, mandioquinha cozida. Eu não quero um copinho de água. Ah, não, pera, não, calma. Olha, tem que explicar agora. Olha, gente, eu vou pôr essa bolinha com água, que o pão vai crescer. Quando essa bolinha subir, o pão já tá bom. O pão tá bom? De pôr passar. Ah, tá bom pra colocar pra no forno. Pra colocar no forno. É o truque. Você é sabe por quê que tá bom? Porque o pão já cresceu. Uhum. Então, é quando a bolinha sobe, o pão já cresceu. Então, vou explicar por quê. Coloca a bolinha aí, vai. Aí, ó. Sabe por quê? Porque esse fermento, ele é vivo. Ah, tá. E os bichinhos, eles respiram. Aham. E quando eles respiram, eles soltam um gásinho. Ah, tá. Então quer dizer que na hora que eles soltam o gásinho, a bola que tá lá embaixo, ela vai subir. Ela nós vai vamos subir. Mostrar. Ela sobe, porque ela fica cheia de ar. Ah, tá. Entendeu? Ah. Esse negócio é vivo. Daí então, quando ele chegar aqui, a bolinha, quer dizer que a massa tá no ponto? Tá no ponto porque tem bastante ar dentro dela. Por isso que o pão cresce, gente. Isso serve pra qualquer massa, então, que vai esse fermento vivo. Fermento vivo, é. Só massa assim. De pizza, qualquer uma que vá fermento vivo. E depois a gente pega e assassina eles no forno. Quer dizer, coloca eles no forno. E aí, hoje tá frio, vai botar... Então, vamos explicar? Hoje tá um dia meio frio, tá, né? Tá, eu vou pôr lá no sol. Você vai tentar botar no sol? Vou. Tá certo. Enquanto eu faço... Mas se a pessoa... Se o dia tiver frio e não tiver sol... Pode pôr no forno. Pode botar no forno, mas tem que tomar muito cuidado. Ah, tá. Pra... Você só dá uma aquecidinha no forno, desliga, coloca a mão, vê se não tá queimando sua mão. Ah, tá. Se não tiver queimando, você pode colocar. Ah, tá. Aí deixa no forno, porque tem dia que realmente não cresce. Ah. Tipo, conta até 10, não queimou a mão? Não, até 5 pode ser. Ah, tá. Então, Alexandre, vamos passear no quintal? Vamos passear no quintal. O povo adora conhecer esse quintal. Nossa, mas o quintal hoje é... tá uma bagunça. Ele tá enfeitado com as coisinhas do Zulu, não? Não. Hoje não. Ele tá com... Você vai subir numa cadeira, Lê? Não, eu vou pôr ele aqui, ó. Aqui no meio do... Ah, tá um vento quente. Tá um vento quente. Eu acho que aqui, ó, tá bom. Aí, tá bom? Tá. O Zulu não pega? Zulu não. Que, né? Doido. Zulu não come pão, né? Né, Zulu? Zulu não come. Eu só tô pondo aqui, eu não vou confiar, não. É. Se fosse o Zequinha, veio ia pegar. Ele pegava? Ah. É, mas é criança, né, bicho? Então, mais certo é por aqui, ó. Você alcança ele, Jandira? Alcança. Beleza. Então vamos deixar o pão crescendo. É. E no vamos quentinho. E vamos fazer outras coisas. Por exemplo? Eu vou pôr o torresmo pra fritar. Ei, Zulu, cadê o Zulu? Cadê o Zulu? Cadê o Zulu? Agora eu ligo pra ele, aí ele fala assim. Pra quem? Direito dele, pro Murilo. Daí eu digo um abraço, daí ele fez abá. Ah, aí ela diz que ele abre os braços e fecha. Ah, já tá começando a falar. Já. Um abá. Thank you.
Alexandrina, a bolinha subiu, né? A bolinha subiu, o pão também subiu. O pão também subiu e agora a senhora vai amassar. Agora eu vou... Ih, ficou o menino pra fora aqui. Ficou o menino sobrando. Você vai querer entrar, menino? Toma aqui, ó. A gente não vai fazer os porquinhos hoje, não. Alexandrina, faz favor de esperar eu pra filmar. É verdade. É verdade. Então, a massa cresceu. Cresceu. A bolinha subiu. A bolinha subiu. Você já ligou o forno. Já liguei o forno. E agora eu vou pôr o pão aqui. Você nem vai enrolar agora? Você vai botar esses grumos assim? Não, eu vou fazer que nem você falou, né? Não vou apertar. Vou pôr os grumos aqui. Eles se ajeitam aí, né? Tá bom. Legal. Então, porque tem gente que faz duas vezes, né? Amassa duas vezes. É. Mas dá pra fazer assim também, que ele fica mais fofo. É, ele ficou mais fofo mesmo. Você achou mais fofo, né? Ficou uma delícia, assim, bem fofinho. E aí depois por cima você vai colocar... Depois por cima eu coloco ovo. É gema? A gema de ovo. É só a gema, né? Só a gema. E na gema de ovo eu coloco um pouquinho de café. Ah, é o café pra dar o... É, pra tirar o gosto do ovo. Tirar o gosto do ovo, tá. E aí eu posso dar um palpite? Pode, né, Chico? Comida de passarinho. Pode, pra né, enfeitar, Chico? Eu trouxe até um pouco. Ah, você trouxe... Um pouco de comida de passarinho. Você trouxe um pouquinho de comida de passarinho? Eu trouxe... Como é que chama aquilo? Linhaça. Linhaça. Linhaça e gergelim. Nossa. Que na verdade dava até pra ter botado na massa, mas a gente vai botar pra enfeitar. Eu vou pôr só pra enfeitar. Eu sei, é, mas é que a baiana não gosta, né? Eu não gosto de... Te conheço. De massa, assim. Você gosta só de comida de passarão, de passarinho não, né? Nossa, eles vão ficar bem apertados aqui. É, você que sabe, Alexandrina. Eu acho que dá. Mas se você não quiser... Vai ficar muito apertado. Pra que então separe. Coitado apertado então você separe. Tem? Isso põe a 3 e 4. É. Ah, tá vendo? Vai ficar melhor, Chico. Aqui, ó. Fico com a abelha. Tá filmando, Chico? Tô filmando, tô filmando. Tô filmando a sua arte. Minha arte. Bom, agora você vai botar o ovo. Agora eu vou pôr o ovo. Deixa eu lavar minha mão de novo. Negócio feio aí. Negócio feio? Feio, o pão fica tão bonito com esse negócio, Alexandrina. Sério? Ué. Esse pretinho aqui. Fica parecendo os hambúrguer do McDonald's. Olha lá, olha que lindo. Ficou lindo? Eu acho. Dá mais apetite comer isso aí, eu acho. Agora eu vou pôr aquele outro, né? O outro é gergelim. É, eu vou pôr também. Não, mas você pode deixar um sem pra você. Deixar só um sem pra você. Nossa. Como é? Que amiga é esse? Come o pão todo e deixa eu sem. Eu vou pôr em tudo pra ficar bonita e depois eu tiro. Quando eu for comer... Você vai ver, esse com gergelim é uma delícia, Alexandrina. Sério? É. Você nunca comeu pão de hambúrguer que tem isso em cima? Eu não como. Não gosta? Eu tiro. Fica fazendo uma coisa na minha garganta. Né? Fica fazendo coisa na garganta. E aí, vai direto pro forno? Vai direto pro forno. Será que eles estão crescendo mais? Vai, isso aí vai crescer muito. Hoje o tempo tá frio, não tá... Tá. Forno médio, Alexandrina. Mas olha o... É médio, porque esse forno fica alto, mas, ele né? Não... É, eu vou abrir ele, vou mandar abrir. Mandar pra ver... limpar, né? É, aqui, pra ver por que que ele tá lento assim. O seu convívio com o Valdomiro. Ele acostumou com o Valdomiro. Acostumou com o Valdomiro. É, deixa. Bom, agora quanto tempo, Alexandrina? Até assar. Ah, bom, agora você tá acertando até a resposta. Até ficar pronto. Até ficar pronto. Thank you.
gente. Fala aí. Você tá errado. Não, fala o que vocês acharam. Você deixou assar demais. Dá esse pedaço, quero ver. A Alexandrina é que nem eu, ela gosta mais mal passadinho, uhum. Né? Eu também. Ó, quando eu asso, eu não deixo criar essa casca. Exatamente. Aqui, não é verdade? Aquele outro que você fez, uhum. Tava bem assim, bastante miolo, também gosto, bastante miolo. Ele deixou lá. É porque vocês gostam da parte mole. É, então você fez só do seu gosto. Não, mas fala as coisas boas, vai. Vocês falaram tá ruim. Uma delícia, não, tá bom. Agora pergunta se o Roberto gostou. Ele não pode aparecer. Ah, tá, não, mas depois... Ó, ele não pode. O sabor tá maravilhoso. Tá uma delícia com manteiga. Bom, então faça na sua casa e tira 15 minutos antes, uhum. Que ele vai ficar com gostinho de massa crua. É, a hora que a Lê falou já vocês tá pronto, adoram. Já tava pronto. Era. A hora que a Lê falou já tava. Eu quero experimentar também. Depois... Tem casca aqui pra você experimentar, você vai comer sua casca. Eu como sua... Mas eu gosto da casca. Você tá de castigo. Eu vou ficar de castigo, quem vai filmar, Alexandrina? Não, vou tentar de castigo, você só vai comer só as cascas. Mas é o que eu gosto. É isso mesmo. É a parte mais gostosa. Então você vai comer só a casca, porque você só gosta Não, porque disso. Eu vejo, sabe aquelas mulheres que querem emagrecer? Elas querem comer só a casca, achando que o miolo é diferente da casca. Mas nós não somos essas mulheres. Eu não quero emagrecer. Eu tô bem, muito bem assim. A parte mais gostosa do pão é o miolo. Ele tem gosto de crua, massa crua, quando ele tá assim... Quente. Chato. Olha, eles vão parar de comer pra me filmar, não vai? Separando suas partes aqui. Seus pedaços estão aqui, amor, ó. Tá bom, ó. Pode deixar aí que você é esse carne, que eu gosto. Eu vou filmar, você vigia pra ele comer só esse pedaço. Não, mas eu vou comer a casca. Vigia aí. Você não precisa tá castigo, nem vigiar, porque eu só vou comer a casca. Você vai comer só casca de pão, que eu vou ter que deixar o pão virar cascudo. Gente, essas duas... Fica de olho aí, Alê. São duas chatas. Os meus... Que não querem... Ele falou que o meu docinho tava parecendo umas ferraduras. E o pão, ele vai comer só as cascas, gente. Gente... Põe manteiga. Eu vou falar... Não quero com manteiga. Pão quente. Ele não gosta. Quando você quente. Come essa parte de dentro, pra mim é indigesto. Então eu gosto da casca. Então você vai comer sua casca. E essa mais dura ainda, ó. Mais durinha, melhor. Água dando pra bula. Gente, tá uma delícia. Você nem falou, Alexandrina. Ô, gente, tá uma delícia. Façam na sua casa. Gente, tá maravilhoso. Se vocês gostam de casca... Só que o Chico deixou ficar cascudo. Deixa 45 minutos. Se vocês não gostam de casca, deixa meia hora. É meia hora, gente. Meia hora. Você e come quente, ai que delícia, com manteiguinha, casca. Ou geleia. É. Ou puro mesmo, puro é ou bom. Ou doce. É. Põe docinho aí de goiaba. Ah, é, derrete a goiaba. É. Parabéns. Quebrou meus dedos. Vamos dar tchauzinho pra poder dar comida pro meu cachorro? Vamos. Dois? Gente, então depois de um pão delicioso que essas duas acharam ruim, porque acharam não que estava queimado. Não achamos ruim, não. Não, é que ele deixou torrar demais, gente. É, teve uma discussão. O pão ficou croque e elas estão reclamando. Gente, eu não sei o que elas estão falando. A gente gosta dele antes de croque. Antes de ficar croque. O pão tá lindo, gostoso, crocante. Tá bom. Mas a gente comeu o miolo e tava uma só delícia. Só porque fui eu que falei pra deixar 10 minutos a mais. É. Mas ó, elas não deixaram de comer. Não, eu comi, mesmo tá assim, uma delícia. É, mesmo assim, em casa, gente. Faça na isso sua que casa. A gente já tinha comido torresmo e o tutu de feijão. É, isso que elas estavam entupidas por um almoço horrível que a Alexandrina fez. Mas olha! Não, torresmo com tutu e de feijão. É. Um revirado ao paulista aí, né? É. Ok, bom, então agora os seus daqui, abraços. Esse. Bom, então os abraços da Alexandrina. É, vamos lá. Um abraço pro seu Roberto que vocês encontraram no Tenda ontem, né? De São José dos Campos. Um abraço! Um abraço, seu Roberto, que o senhor tá muito longe. Um abraço! A Cleusa de Itajubá e o seu neto. Um abraço, Cleusa.
É essa daí que tem que tá com um problema. Então, dê sua mensagem. Creuza, ontem eu falei com você que você ligou chorando que, com a perda da sua filha. E eu falei pra você, Creuza, não fique triste. Vá em frente que Deus vai te dar força e coragem. E reze pela alma dela, porque vai ser muito bom se você rezar pela alma dela, vai ser muito bom. Não fique triste. Quando você estiver triste, aí você sai, fica conversando com seu neto. É melhor do que você ficar só chorando e triste no canto, Creuza. E liga pra Alexandrina. E liga pra mim. Força, Creuza. Força aí, um abraço Creuza. Pra você. E seu neto. Deixa eu arrumar isso aqui que tá. Agora luta. E a Lúcia e o Otávio de Pelotas. Lúcia e Otávio, de Pelotas, Rio Grande do Sul. Um abraço. Acabou? Acabou. Só então, hoje só tem dois. Então agora a gente dobra a página pra você não ter dúvida que já foi dado esse abraço. Tá bom. Tá bom? Tá bem. Já vamos lá. Bom, minha secretária, o que você arrumou aí? Valéria de Porto Alegre, o Wellington, William e o Wallaf de Carapicuíba. Um abraço. Sabrina e Dona Bete de Vitória, Raquel e Zacarias de Curitiba, Gabriela Singing de Portugal, Regina Mota Arada de Minas Gerais, Tiago Adriane de Telêmaco, Borba, Rosângela Aparecida Perosa, Catanduva, São Paulo, Everton Solano, Rio de Janeiro, Raquel Antônio e Daniel de Curitiba, Manuela Guedes de Portugal, Horácio Portugal, Janaína e sua mãe Dirce de Ourinhos, Andréia Paula de Uberlândia, Luiz Machado de Araruama, Jaqueline Bastos e Vitor Albertino de Birigui, Bruna Cara e Faustino de Fortaleza, Sabrina de Araxá, Elaine Machado de Brasília, Isaías Nepomuceno de Comendador Soares, Rio de Janeiro, Luciene Barros de Brasília, Mônica Mendes de Osasco, Fabiola Fernanda e Giovana de Vila Velha, Espírito Santo, Beatriz Doirado, 8 anos de Osasco, Sônia Matos de Buritama, São Paulo, Marisa Oliveira, Janaína Albuquerque de Garanhuns, Pernambuco, Cleiton Lopes de Simões Filho, Bahia, Mara Neves e Gilberto, São Paulo, Tereza Gava Grilo e Oriques Filho de Estados Unidos, Lúcia Maria, Pernambuco, Andressa Renato de Alagoinhas, Bahia, Maria Divina de Gomes Costa de Caxias, Maranhão, Mércia Eurico Felipe João de Caiuã, Marilete e Rudi de Espigão do Oeste, Rondônia. Juliana de Oliveira, Brasilino. Sarandi, Dolores Gama. Carlos Ferraz de Mauá. Silvia Aparecida de Goiânia. Elane de Ceará. Cíntia, Bairro Gralha Azul, Curitiba. Lenira Martins dos Santos de Seropédica. Cleonice Silva de Turmalina. Felipe Eduardo de Caiuã. Celina Foltran de Tietê. Mara Maceió. Sidão e Cristiane de Itaim Paulista. Marlene Sobreira de Porto Velho. E Tainara Nascimento de Feira de Santana. Camila, Joel, Gabriel e Miguel de Vila Tesouro, São José dos Campos. Cristina Lucas de Rio das Ostras. Seu Roxo, avô de Carol, de Santa Luz, Bahia. Alan Mota, de Macaé. Edilane, Vitor Hugo, Luiz Gustavo, João Carlos e Dulcilene. Carla Torres, de Mata de São João, Bahia. Adriel, de Salvador, Bahia. Solange e Marcos, de Maringá, Paraná. Aparecida Maurício, de Divinópolis. Fernando Salles, Ferraz de Vasconcelos. Adriana e Zeca, Colombo, Paraná. Adriana de Santa Terezinha, de Itaipu. Marise e Ornélia, de Balneário, de Barra Velha. Um abraço. Santa Catarina. Gente, acabou, gente. Daqui pra frente, a gente vai fazer assim, os 50 primeiros que pedirem abraços vão ganhar, porque é muita gente. Não dá. Gente, para de pedir abraço, pelo amor de Deus, eu não aguento mais. Não, pode pedir. Eu não aguento mais. É que ele tá fraco, ele nem come. Os 50 primeiros de cada vídeo, a gente
gente marca. É. Senão não dá, é muita gente, gente. Um abraço pra todos. E os que eu esqueci, um abraço pra Ana Padovani, que me ligou ontem. Um abraço pra Ivana e o Betino. E os outros todos que eu esqueci. Um abraço! Todas as crianças que todas pediram. Crianças, todos os adultos, todos os velhinhos. Adultos. Os velhinhos que assistem e cozinham. Nossa. Fazem as receitas da Alexandrina. Muitos beijos e muitos abraços. Muito. Mona Lisa, sorte na sua operação na Suíça. Mona Lisa, a gente tá com você. Estamos torcendo, estamos loucos pra ir te visitar. Loucos. Viu? Todos e Deus nós. Deus lhe dê muita Bote saúde, logo. Mona Lisa. É. Mona, e você canta que é um anjo, você é maravilhosa cantando. Ah, gente, vou perguntar, a gente podia botar você, né, no vídeo? Não sei, agora ela já deve estar operando, mas eu podia ter perguntado. Era hoje? Era hoje. Ela tem uma voz lindíssima, ela canta a coisa mais linda do mundo. Eu podia ter como pedido, dá pra colocar, mas já foi. Ah, que lindo. Bom, fala aí, cantar. Abençoe a mão do médico pra fazer a sua cirurgia com muita fé em Deus, Mona Lisa. Tenha muita fé em Deus, que você vai sarar. Com fé em Deus. Mandei fazer uma casa de farinha, bem bonitinha, que o vento possa levar. Mas passa chuva, passa água, passa vento, só não passa um movimento, cirandeira rodar. Mandei fazer uma casa de farinha, bem bonitinha, que o vento possa levar. Mas passa chuva, passa água, passa vento, só não passa um movimento, cirandeira rodar. Cirandeiro, cirandeiro, a pedra do teu anel brilha mais do que o sol. Cirandeiro, cirandeiro, a pedra do teu anel brilha mais do que o sol. Cirandeira, seja bem-vinda, vamos fazer ciranda com os cantores de Olinda. Cirandeira, seja bem-vinda, vamos fazer ciranda com os cantores de Olinda. Vamos fazer a roda, vamos nos dar a mão, vamos fazer ciranda pra alegrar meu coração. Vamos fazer a roda, vamos nos dar a mão, vamos fazer ciranda pra alegrar meu coração. Tem que fazer uma casa de farinha, bem bonitinha, e o vento possa levar. Mas faça chuva, faça água, faça vento, só não passa o movimento, cirandeira rodar. Eu mandei fazer uma casa de farinha, bem bonitinha, que o vento possa levar. Mas passa chuva, passa água, passa vento, só não passa o movimento do cirandeira. Gente. Vamos comer biscoito, vamos comer o pão. Vamos comer biscoito pra alegrar o coração. Vamos comer biscoito, vamos comer o pão. Vamos comer biscoito pra alegrar o coração. O Burilo não acorda. Amanda. Burilo não acorda. O Burilo. Você acha que tinha gente que tocava mais? Não sei, entende disso? Você acha que não? Eles ficaram. Não, tá bom. Vai as pegas. Acho que não é isso aí, não, Maria Celina. Ele precisava ter ficado mais sequinho. Mais sequinho era novinho. Será que se ficar mais tempo é bom?